essa moçada nova que está estudando violão, que tem habilidade. Violão não é só técnica de mecanismo. Né? O violão moderno hoje, você tem que estudar, para você mexer com a música brasileira, essa música que a gente gosta, essa música que está nos ouvidos da gente, são estruturas harmonizadas internas. Então o violão de hoje é um violão que ele tem, que você tem que estudar harmonia funcional, que é para você poder fazer arranjos para essas músicas. Porque se eu estudo da harmonia funcional, muita coisa não vai dar certo. Se eu pego, por exemplo, a Christy de Jobim, toco a música simplesmente assim, ó. Ó. É isso. Todo mundo tá vindo assim. Eu vou ter que fazer o quê? Botar nona num acorde, ali no celular. Então, quer dizer, eu tenho que fazer isso, tenho que estudar, tenho que preparar. A mesma coisa, um baixinho. Um acorde do baixinho. Mas se eu for tocar ele aqui, vai ficar assim, ó. Sei demais. Então, eu vou ter que fazer o quê? Um acorde, sabe? E depois que eu toco o tema da música, eu tenho que fazer o quê? Tenho que criar linhas de improviso. Isso aqui equivale a quê? A isso. Então, para a gente fazer a música brasileira bonita, a gente tem que estudar a harmonia funcional, que é para trazer para o violão não ficar voltado simplesmente. Eu posso pegar, por exemplo, o Luísa de Jobim e matar. Eu posso pegar o Luísa e fazer assim, ó. Esse negócio tá feio. Já se eu fizer, ó. Eu tenho que usar a mesma coisa de garoto de torneio. Se eu solar assim, ó. Tá feio, ó. Então vou ter que fazer o quê? Esse, ó. Vou ter a quinta no baixo do Fá para poder ficar bonito. O que é que acontece? Que a quinta no baixo do Fá é Dó. A melodia está em Sol. Então de Dó para Sol, o Sol é harmônico de Dó. Então fica, ó. Em vez de, ó. Né? Então, o estudo da harmonia funcional é fundamental hoje para você produzir bons arranjos, para você criar arranjos para violão, tem que estudar harmonia funcional, porque a música popular brasileira, ela é da harmonia da música brasileira, é sofisticada. Não adianta a gente querer, eles podem até, né? Não me interessa saber se Chico Buarque sabe ler partitura, não, para mim isso não tem nenhuma importância, me interessa saber que ele constrói coisas lindas com harmonias super sofisticadas e que para se mexer nessas harmonias eu vou ter que estudar. Né? E o Nascimento pela mesma coisa. E Jobim nem se fala, ainda vai todo mundo aí. Então o Caetano a mesma coisa. Né? Até que eu gosto dessa música de Caetano, eu sei que ele toca música aqui. A gente tem que ter, nós músicos que sabemos ler todos os músicos que sabem ler corretamente, não sei o que lá, tem que tirar o rei da barriga e tem que falar, não, eu também tenho que estudar harmonia. Não é só o mecanismo do violão que faz o violão, não. O mecanismo é importante, mas a harmonia é muito importante, porque essas músicas todas brasileiras, populares, essas músicas modernas que a gente conhece, elas exigem isso. São estruturas sofisticadas, que você tem que ter um estudo, ter um conhecimento de harmonia para poder mexer nisso. Senão fica complicado, né? Para fazer rock and roll também, fazer harmonia, né? Não, em tudo, né? Eu tô falando, e rock and roll também, porque se você ficar repetindo aquelas mesmas coisas, aquele mesmo negócio, você cansa o ouvido. Então, eu acho que o conhecimento, ele não tem contraindicação. Agora, não é você estudando a harmonia tradicional do século XVI que você vai aprender, né? Ou do século XVIII e por aí você vai aprender a harmonia moderna de hoje. Não. Tem que estudar harmonia moderna, harmonia funcional, onde você estuda a função dos acordes. Né?
Então, se eu olhasse uma quarta em sétima maior, mas na hora do solo eu vou ter que botar nona. E se eu tiver que botar uma décima na primeira, posso? Então, quer dizer, eu tenho que ter o trânsito, eu tenho que saber transitar aí dentro, né? Senão fica feio. E o que acontece é o seguinte, por exemplo, isso aqui. Você colocar nada dentro dessa melodia, você vai ensinar a Jobim a fazer melodia? Tem gente que coloca, né? Bota aquelas escadas e não sei o que lá, aqueles negócios. Eu acho que isso não precisa nada disso, né? A música brasileira, você vai ensinar a Caetano a fazer melodia? Eu acho que a única coisa que eu tenho que fazer é isso aqui, ó.